Olha pra mamãe. Enzo, olha pra mamãe. Olha aqui, ó. Enzo. Vai tomar banho. Olha a Maria ali, ó. Tá, tchau, Maria. Tchau. E esse tá aqui. Eu vou dar banho nele, trocar de roupa. Agora eu vou fazer. E aqui tá fogueira. Ô Enzo! Olha, mamãe, tá brincando? De quê? Castelo. Fazendo castelo? E tu, Alisson? Fazendo castelo bem água. E tu, Maria? É bem água. Maria tá aqui. Maria tá aqui olhando. Oi, tá descendo. Uau! Oi, até hoje botando. Vá pra ali, Alisson, modo sol. Senta ali. Pronto. Enzo brincando aqui com o primo. Milho para fazer pamonha. Ontem foi o dia da canjica, dia 23, hoje é 24, o dia da pamonha. E vamos já começar.
Acabei de dar banho em Enzo. E olha esse pôr do sol, que lindo aqui no sítio. Lindo, lindo, lindo. Aqui meu afilhado. Essa é minha parte favorita, tá pipoca. Que pôr do sol lindo, gente. Lindo, lindo, lindo esse pôr do sol. E está aqui brincando. Uns primos. Tá muito frio, tá fazendo frio. Ei!